Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they'd just fall off. But I still wake up, I still see a gospel. Lord, I'm still not sure what I stand for. Olá, seja muito bem-vindo ao canal do Rizão. É isso aí, seja muito bem-vindo ao canal do Rizão. Essa é a série de Kerbal Space Program. Essa série, ela tem um pouco de RPG, vamos falar assim. Eu vou tentar, ao longo da série, trazer alguns elementos. Vou tentar focar as minhas narrativas todas dentro do cenário da construção de uma estação espacial. Então, vou contar a história para vocês. Os dois caras que vocês estão vendo aqui na direita, o Gene Kerman, que é o chefe de operações, o diretor de operações, e o Verman Von Kerman, ele é o diretor, chefe, engenheiro, inventor de tudo das tecnologias. Então, basicamente, o objetivo dessa nossa série é construir uma estação espacial com o propósito de explorar e colonizar os outros planetas, asteroides, explorar recursos e itens que só tem no espaço. E então eu vou falar muito do governo de Kerbal, eu vou falar muito de estação, então eu vou dar aquela imersão de que eu estou num cenário que eu sou funcionário, ou seja, eu sou Rizão, diretor que está sendo responsável pela construção do programa espacial Kerbal. Kerbal é o nome dos habitantes de Kerbin, que é um planeta que faz uma alusão à Terra, mas não tem nada a ver com Terra. E nesse ponto aqui que eu tô comentando com vocês, eu vou ter as entradas vão ser um pouco diferentes, a gente vai ter um formato de videolog. E uma questão interessante é, essa série ela não tem data pra acabar, ou seja, ela vai até... Enfim. E... O vídeo de introdução que vocês viram agora, não fui eu que fiz, eu copiei da internet, então eu vou botar, assim, tem um link na descrição aí. E outro ponto também é que eu vou colocar aqui, na verdade eu já coloquei, né? Depois dessa minha fala aqui, tem outro vídeo pra vocês entrarem no clima e ver que bagunça que dá pra fazer com o Kerbal. Também não fui eu que fiz esse vídeo, então é pra vocês curtirem mesmo. Então é isso, pessoal. Um detalhe mega interessante, eu vou gravar sempre 3 episódios de vez. Então, eu tô sempre 3 episódios à frente. 3, 2 episódios à frente. 3, 2, 5... E... Por quê? Porque assim, eu quero que vocês deem nome pra foguete, eu quero que vocês coloquem nos comentários, pô, Rizão, me dá um nome pro foguete, me dá um nome pra isso, eu posso tentar mudar o nome das naves e colocar o nome de vocês, mas isso eu preciso que vocês coloquem. Então assim, saibam que o nome que vocês der, eu só vou usar daqui 2, 3 episódios, talvez mais, mas todos os nomes serão utilizados, tá bom?
todos, então eu quero ver a participação de vocês. E ideias, pra, no começo, eu não vou ter muita linha, eu tenho que seguir um caminho, porque essa versão do Kerbal que eu tô usando tem um monte de mod, principalmente, em especial o mod 7, que ele muda a árvore de tecnologia. Então eu vou começar sem poder já mandar homem à lua, sem poder mandar homem, sem nada, eu tenho que começar com probe, devagarzinho. Isso é muito legal, porque dá uma linha bacana pra gente trabalhar. Então é isso, galera. Espero que vocês gostem dessa série. Eu não sou especialista, não sou mestre dos magos de Kerbal, longe disso, mas eu gosto do jogo e me esforço pra aprender. Então se você vê que eu estou fazendo uma cagada, seja educado e explique pra mim de uma forma melhor. Se você for RuiBR, o comentário vai ser excluído e eu não vou dar atenção pra isso. A gente tem uma comunidade super bacana no canal do Rizão justamente porque nós não temos o RuiBR, né? Nós temos seres pensantes. Então, se você viu que eu fiz alguma coisa errada e tem uma sugestão, cara, eu adoro aprender coisa nova. Porque realmente Kerbal é foda. O cara que fala, eu manjo de Kerbal, é mentira. Esse tá mentindo, já é um bosta. Você já te... E eu não vi na internet, na verdade, cara, eu vi dois youtubers gringos fazendo série com o que eu tô fazendo. No Brasil não tem ninguém, não tem nada seguindo nessa linha. Então essa série é totalmente inédita no país. Espero que você goste, como eu estou gostando de gravar. E curte o vídeo aí que tá logo na sequência, que é super divertido. É uma puta bagunça que o pessoal faz com o Kerbal. É isso aí, galera. Valeu, grande abraço e até mais. Good time.
Shuttle Atlantis to assemble the framework for the science laboratories of tomorrow.